Aula número 9. Hoje vamos ter uma aula com 10 sessões. Vamos abordar as pernas, os braços e o tronco. Vai ser uma aula muito completa. Vai ter um grau de dificuldade médio-alto. Eu vou dar opções sempre durante os exercícios, apesar de alguns realmente vocês poderem fazer na opção mais elevada, que não vão ter qualquer tipo de dificuldade. A aula, como sempre, vai ter uma parte inicial, com um aquecimentozinho, com música, uma parte principal que vai ter 10 estações, e uma parte final de alongamentos, ok? Na parte principal, que é aquela parte mais importante, vamos ter 10 estações. Como eu disse, nessas 10 estações vamos trabalhar pernas, os braços, abdominal, zona abdominal, zona do tronco, tá bem? Zona das costas também, muito importante. Como eu tenho referido ao longo das aulas, é sempre importante vocês utilizarem, tal como quando fazem quando vão fazer as nossas aulas no pavilhão, utilizarem o calçado desportivo, roupa desportiva, estarem confortáveis e, acima de tudo, terem muita segurança a fazer exercícios. Se não se sentem a segurança a fazer qualquer tipo de exercício ou até vos provocar dor, pá, é sempre preferível não fazer, está bem? Pronto, para a aula de hoje, o que vamos precisar é o cabo da vassoura e o tapete. É só o que vai fazer falta, ok? Sendo assim, até já! Vou só colocar a musicazinha para nós começarmos. Vamos começar só por caminhar no sítio, subindo ligeiramente os joelhos, ok? E o braço acompanha o movimento. Let's go! Step touch, toca e abre a perna ao lado, toca o meio, o pé à frente, vamos lá embora. Atrás, toca atrás, toca, calcanhar atrás, joelho acima, abre os braços, vamos embora, só pelo joelho, braço acima da cabeça com step touch. Volta, step touch normal, podem abanar o capacete,
Step touch. Vamos agora abrir mais um bocadinho. Nada mais. Largura o movimento. Toca à frente. Calcanhar. Calcanhar. O calcanhar é que toca no chão. Ok? Puxa atrás. Olha o braço. O braço está à frente e atrás. Joelho à frente com rotação. Vamos, roda. À frente do braço. Vamos. Roda. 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 Leva a perna lá atrás. Joelho em cima. Braço em cima. Step touch normal. Já estou a ficar quente. O que é sentido hoje tem 7 minutos. É o melhor que já fizemos. Ok? Corre! No sítio. Olha o braço. Já podemos começar a aquecer? Abre! Jumping jack. Quem não conseguir, vai do lado. Normal. Sem problema. Opção. Mas, quem quer aquecer a serra, cima. Joelho. Puxa. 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 Corrida. Podem correr pela sala, por favor. Para tomar calma. Acho que estamos quentes. Hã? Já estou. Para aqui a nossa musicazinha. Muito bem, como eu disse, preparem a vassoura e preparem o tapete para a nossa aula, ok? Olá, bem-vindos de volta. Nós vamos começar a nossa aula propriamente dita, a parte principal da aula. Como eu disse anteriormente, 10 estações em que vão ser envolvidas as nossas pernas, os nossos braços, a nossa zona do tronco, abdominal e as costas, ok? Material necessário, tenho aqui perto de vocês a vassoura, o cabo da vassoura, e para uma das estações só vai ser necessário depois o tapete, ok? Se já tiverem um tapete deste ginástico em casa, podem sempre resolver o assunto com um tapete, com um colchonito que tenham em casa, alguma coisa que tenham em casa que utilizem, está bem? Vamos então pôr aqui música, que é sempre mais agradável a gente trabalhar com música. Final, vou baixar. Portanto, primeira estação, vou colocar lá para vocês verem, apoiado no cabo da vassoura, vamos fazer o agachamento normal, ok? 20, mais 20 repetições, está certo? Muito importante durante o agachamento o nosso joelho não ultrapassar a ponta do pé, ok? Um abraço bem esticado à frente, 20 vezes. Uma. Duas. Três. Quatro.
8, 9, 10, 11, tentar ir o mais abaixo possível, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, descansa, 10 minutinhos, checa perfeitamente 10 segundos, vamos fazer mais 20, vamos embora. Outra opção será 100, a nossa vassoura, ok? Vamos lá embaixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o peso do corpo sempre em cima dos calcanhares, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Ora, aí está, feito. Mais 20, ok? Segunda estação. Vamos segurar o cabo da vassoura à largura dos ombros, ok? Não quero os braços muito abertos, nem quero muito fechados, está bem? À largura dos ombros, ligeiramente aqui nesta zona. O que é que nós vamos fazer? Um bocado lá para vocês verem melhor o movimento. Vamos levar o cabo abaixo do joelho, está bem? Vamos subir. Puxar e levar lá em cima, tá? 20 vezes. Voltamos abaixo e abaixo do joelho. Sempre puxar as direitas. 2, 3, 4, estica lá em cima. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 vezes, ok? Vamos repetir, fazemos 20. Mais 20, ok? Muito importante durante o exercício o cabo da vassoura vir sempre junto ao nosso corpo. Rotação, estica lá em cima, ok? Mais 20 agora, mais rápido. Vamos lá embora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, tentando o mais abaixo possível, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19
e 20. Já estou a suar. É importante vocês terem uma telinha perto para limpar o suor, está bem, que é para não sujarem o chão da sala, senão depois avaria. Ora, muito bem. Agora, vamos voltar ao agachamento, mas agora vamos fazer um agachamento dinâmico. Como é que é o agachamento dinâmico? Vamos partir de uma posição inicial em que estamos com os pés juntos e vamos partir de uma posição lateral em que fazemos o agachamento, ok? Só que aqui vamos insistir só numa perna para tornar mais difícil o exercício. Vamos insistir 20 vezes o lado direito e 20 vezes o lado esquerdo, ok? Ou seja, posição inicial, abrimos e agachamos. E voltamos ao meio, está bem? Abrir o mais possível a perna, já sabe, agachamento, a força, o peso do corpo sempre em cima do calcanhar. Ok? Vamos começar, vamos colocar esse pinho do lado para vocês verem. Braço masticado. 20 vezes. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, 10, vamos tentar agora para o outro lado, ok? Vamos só dar uma perna, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Já sabem, têm sempre a opção. Na grande vassourinha, ok? Braço à frente e vamos trabalhar sem o apoio, ok? Uma, vamos fazer 10 para cada lado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estamos a meio, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muito bem. Feito. Muito bem. Abdominal baixo. Vamos fazer com o braço. Estabilizar a zona abdominal. Parece mentira, vamos estabilizar a zona abdominal de pé. Hein? Como é que vamos fazer? O braço esticado à frente, sempre nesta posição, e o nosso joelho vai subir uma altura média alta. Está bem? Vamos fazer 20. Mais 20. Segura bem à frente, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abdominal bem contraído, ok? Mais 20. Vamos agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19 e 20. Feito. 20 vezes. Vamos aqui para o nosso. Pode deixar-me abrir um bocadinho de água que eu estou cheio de sede. Muito importante para o exercício de hidratação. Muito importante. Ora bem, vamos para o nosso amigo longe. Longe. Vocês não sabem o que é o longe? Já sabem, longe. Agachamento com o pé atrás à frente. Vamos lá atrás, vamos fazer 20 vezes com cada perna, apoiado, vamos embora,
Direita atrás. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Quanto mais o joelho for perto do chão, melhor. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, troca, agora à esquerda atrás, vamos embora, segura bem, vamos, uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muito bem. 20 vezes. Já sabem. Aqui o longe. Tem sempre a opção de fazer o longe sem a vassoura, certo? Tem sempre a opção de fazer lá embaixo sem a vassoura. A opção mais difícil, ok? Muito bem, vamos voltar com os braços esticados à frente e agora, em vez de subir no joelho, vamos com a nossa canela à vassoura. Se não conseguir tocar, não há problema nenhum, ok? Vai o mais alto conseguir, está bem? Vamos fazer 20 vezes cada perna, está bem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, faltam 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Minha toalha está lá também. Não sei se repararam. Também está um pouco mais calor. Atenção. Muito bem, há pouco fizemos o agachamento normal, agachamento dinâmico. Depois fizemos o longe normal, agora vamos fazer o longe dinâmico. Portanto, a situação é a mesma, partimos de uma posição inicial para a posição do longe, está bem? Só que aqui vamos massacrar só uma perna, como fizemos há pouco, 20 vezes, 20 vezes, ok? Vou colocar de lado para vocês verem melhor como é que é, ou seja, segurar à frente. Vamos embora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos tocar a perna, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Já sabem, opção
sem o apoio. Ok? 10 vezes atrás. Vamos lá agora. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Troca a perna. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Tá? Ficam aqui as opções. Com apoio, sem apoio, aliás, do longe, alternado. Ok? Agora, esta ação é que vamos precisar do nosso colchão. Ok? Vamos colocar o colchão no chão, ou o tapete que a gente tinha lá em casa. Tá? Estou tolita. É para não chegar o tapete. E agora, com a nossa vassoura, uma espada de vassoura, o que é que vamos fazer? Vamos sentar no chão. Tá? Vamos apoiar. Aqui a opção será com apoio ou sem apoio. O que é que vamos fazer? Vamos ficar o braço bem à frente e vamos tocar a um lado e tocar ao outro. Ok? 20 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Qual será a opção aqui? A outra opção será nós subirmos a perna sem tocar, ok? Uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Temos ainda outra opção, que é, em vez de fazermos com a vassoura, fazemos só com a mão. Tocamos, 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 tocamos no chão. Pode ser com o pé no chão ou com o pé subido, ok? Tocamos, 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 está bem? 40 vezes, tá? Feito. Pontinho, tapado. Nono. Nona estação. Vamos voltar para o longe, mas agora um longe mais difícil ainda. O que é que quero que vocês façam? Colocar os braços à largura do cabo da vassoura, bem por cima da cabeça, tá? E vamos fazer um longe alternado. Como é que vamos fazer? Partimos numa posição inicial, tá? E vamos à frente, é o fundo que fizemos outro dia. Vamos à frente 20 vezes cada lado, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18, 19, 20. Opção, com subida e descer de braços, ok? Descemos. Uma, duas, três, quatro, cinco. Puxa o meu braço lá atrás. Seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 vezes. Ok? Já sabem a opção. Com o braço subido e descendo, ou sem o braço subido e descendo. Mãe, vou limpar o suor. Última estação. Décima estação. Guardei a mais fácil para o fim. A sério. Muito simples. Mantemos o braço por cima da cintura. Ok? E vamos rodar o braço para um lado. Deixar de esquerda para um lado. Deixar de esquerda para o outro. Ok? A opção mais simples será esta. 20 vezes, ok? Uma. Trabalha. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outra opção, mais difícil, será a colocação do joelho, ok? Um lado, colocação do joelho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Fica aqui uma proposta. 10 estações, peço desculpa para o pessoal. Uma proposta, 10 estações. Em quase todas as estações temos opção difícil e mais fácil ou mais difícil, está bem? Já sabem, optem sempre pela opção. Peço desculpa, vou levantar aqui o meu. Estava eu a dizer, 10 estações com várias opções, está bem? Optem sempre pela opção que vos seja mais confortável, está bem? Mas por outro lado, desafiem-se, está bem? Muito importante vocês sentirem que estão a ter também alguma dificuldade para termos alguma evolução naquilo que estamos a fazer, está bem? Também não nos interessa ficar sempre igual, mas já sabem, acima de tudo, muita, muita segurança, tá? Então, sendo assim, até já nos alongamentos. Estica bem lá em cima. Deixa cair. Troca. Sobe. Vamos lá à frente. Para o lado. Troca. Sobe tudo lá em cima. Estica bem. Para trás.
abre, puxa, junta, peito bem aberto. Perna à frente, perna atrás, só bem em cima. Braço contrário. Deixa aqui para o lado. Troca. Deixa aqui. À frente os braços. Cobra bem. Puxa atrás. Volta lá atrás. Atrás. Volta atrás. Já à frente. Joelho em cima. Dobra e vai abaixo. Sobe. Gira à frente. Dobra e vai abaixo. Feito. Muito bem. Esta foi a aula número 9. Desculpa lá, meto tudo foto. Tem que limpar a careca. Esta foi a aula número 9. Como eu estava a dizer, já sabem que esta semana tem mais uma aula ainda, na sexta-feira, com o Jorge. E depois, na outra semana, vamos ter novamente, igual, 3 aulinhas, ok? Já sabem, protejam-se, fiquem em casa e treinem muito, sim, e sempre em segurança.